esperar. Religa tua vida em mim, tua vida em mim. Desperta, tu que dormes na escuridão, vem ouvir as trombetas de Sião. Jesus voltando está, que o seu reino não findará, que o Cordeiro é o leão que no trono está. Proclama que Jesus voltando. Seu reino não findará, que o Cordeiro é o leão que no trono está. Escuta, povo meu, sou a promessa das nações, vou levantar você para ser a minha voz e ser as minhas mãos. E hoje nessa geração te escolhi, és meu. Profetiza isso, vai. Escuta, povo meu, seja a voz de Deus. Sou a promessa das nações. Que o Senhor tem sonhado desde toda a eternidade. Temos buscado o teu coração como filho. Temos buscado o teu coração como verdade. João capítulo 4, 23 diz que o Senhor é Espírito e busca adoradores que o adorem em Espírito e em verdade. Deus, aqui está uma geração que o adore em Espírito e em verdade. Nós te adoramos, Senhor, em espírito e em verdade. A nossa luta, Deus, para sermos santos, tem sangrado nossa carne. E nós declaramos nessa noite, Deus, que ouviremos a tua voz, que adotaremos esta ordem para nós, de sermos a tua geração, que levantará uma geração inteira para te adorar em espírito e verdade, proclamando: vem, vem Deus, vem Deus. Por isso nesta noite nós declaramos sobre esta terra, sobre o Brasil e sobre o mundo: desperta tu que dormes, desperta tu que dormes, desperta tu que dormes. Jesus Cristo, o Senhor, está voltando como o leão que ruge. Ele que é o Cordeiro vem se assentar sobre o seu trono nesta geração, para que se levante por toda a eternidade a nova Jerusalém, que se une à igreja militante e sermos um só com o Senhor para toda a eternidade. Proclama o quê? Que Jesus volta a pesar.
Senhor não precisa mais esperar por uma geração. Nós somos a tua geração. Nós somos a tua geração. Escute a voz de Deus para você nesta noite. Vou avivar o teu coração.